Fala aí pessoal, tudo bem com vocês? Estamos na área dando volta no GTA V e hoje vamos fazer o patrulhamento aí com a rota. Galera, demorei um pouco pra soltar uns itens aí, porque eu tava ocupado com algumas coisas, mexendo na casa nova, então não tive tempo. Aí tava praticamente, eu acho que eu fiquei umas 2, 3 semanas mexendo na casa nova e por isso eu não tive tempo de vir gravar, mas voltando, ainda não terminei tudo lá, faltam algumas coisas, algum monte de coisa, né? Mas aproveitei uma folguinha que eu tive hoje, né? Por causa do que eu voltei a trabalhar também. Minhas séries eu achei que eu ia gravar um monte de vídeo, foi tudo focado na casa lá e aí não tive tempo. E aí hoje agora eu voltei a trabalhar e hoje eu tô de folga. Eu aproveitei essa folga e falei, vou aproveitar e tentar, que hoje eu não tô mexendo na casa, eu vou aproveitar e tentar gravar, né, alguma coisa. Então vamos lá, espero que não encaixe. Vamos lá. Aguardando a ocorrência. Bom galera, recebemos uma ocorrência aí. Vamos voltar. Vou colocar aqui na... Opa! Aquele trem aí, aquele trem. Vamos jogar no GPS que é melhor. Pega aquele trem aqui, ó. Vamos lá, vamos lá. Acho que certeza veio reto. Agora só fudeu se ele entrou pra cá. Se ele entrou pra cá, fudeu. Eu acho que é aquele. Eu vi lá na frente. Aqui ó, acompanhamento já. Olha aqui, acelera essa banheira aí. Conseguiu pinotear com um espaço daquele que você tava, você achou que vai pinotear agora? Na bota dele. Backup needed in Little Seoul. Copy that. Taking a look. Dispatch, we have the suspect inside. Chamando a folha aqui pra encostar com a gente. Filha da mãe. Everyone with me! Ready up here!
Dispatch, we got eyes on the target, moving to engage. Bora, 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 bora. Vai, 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 vai. Tá muito lento, vai. Achei que ele não ia ir reto, não. Não é nada, mano. Esse cara vai perder de vista, velho. Helicopter support. Over. Second bluff. We are en route. Air support en route. We've got a beat on him from up here. He's heading south. Chamei o Águia pra garantia, porque eu achei que esse cara seria daquele apoio da hora, mas duas motos e uma viatura se perderam do maluco. Parar. Earth located in pursuit. Backup required in Puerto del Sol. Dispatch, suspect located, moving to engage. Oh, maluco. Lá nele. Tem um batalhão do Baef. No! Gonna run! Hands in the air! Now! Dera na mão. I've got your six, man! You're mine now. Hey. What? Hey, what's today? Uma pistola. Damn, man. Tem que chamar antes uma viatura e eu consigo. Assistance required in Puerto del Sol. My new website covers all three of my career. Bem, aqui é o batalhão do Baeta. Acho que vocês viram no outro vídeo. Aqui é RG3, se eu não me engano, não. Hey, moron! Yeah, you! Deixa eu dispensar isso aqui, derrotar. Thank you. Vou voltar. Nossa, a viatura ficou lá atrás, cara. Parece, ele parece também.
E aqui tinha duas munições de revólver, uma mala com... Eita, nossa, velho. Tava forrado o carro. Flatbed, assistance required in Puerto del Sol. O parceiro tá vindo lá. Beleza. Bora. Bom, galera, então vamos aguardar a próxima ocorrência, né? Esse primato foi muito louco, hein? Vamos lá. Bom, pessoal, acabamos de receber lá um caminhão forte. Foi fazer um abastecimento aqui próximo à praia. Parece que foi roubado, hein? Vou encostar, tá bem aqui, ó. Olha ele passando. Nossa, 90 pedras de crack, uma cédula falsificada e 40 pedras de crack. É, podia ter somado tudo, né? Mas tá bom. É... Como que já percebeu já? Suspenso e procurado pela justiça, ele é. Deve ser esse, viu? Procurada a justiça. Porta aberta. Deixa a porta aberta. Vamos aqui já chamar o transporte pra ir. Assistance required in Puerto del Sol. Dois sacos com 2 kg de pó cada. Uma máscara de palhaço, uma garrafa de itubaína, uma bandeira do PSL, lá do passageiro nada de interessante, uma faca de cozinha. Beleza. Solicitar o guincho. Caminhão grande. Flatbed, assistance required in Puerto del Sol. Maravilha. Go away! A gente já pegou ali, ó, o carro. Vamos retomando. Officer, olha, galera, vamos ali. Strawberry, code 99, só precisa de apoio. Mike, Oscar, Sam, requesting backup. Para o trans, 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 vai, vai, vai. Eu vou funcionar aqui, né?
Olha lá. Quanta viatura. Olha isso. Vamos ver o que veio. Estava as duas. Viatura da Rádio Catura, veio uma do. As duas da Força Tática. Vai de voltar dentro. Aparece um cadeado quebrado. Eu acho que não dá pra gente checar. O Leonel já pegou o corpo. Vamos solicitar a verificação do carro. Eita, nossa, velho! O cara quase morreu. Target vehicle license plate. 89ers Lincoln Tom Victor 217. Target is 10-4. Cidadão, encosta aí. Hold up! Vira de costas aí, uma pracinha. Vamos revistar ele aqui, galera. Não é nada demais. Vamos checar aqui o. Verificar ele. Feito nada demais. Eu fiz a. Beleza. You're not even worth it. Fuck. Vamos aguardar a última ocorrência aí, galera, pra finalizar o vídeo. Ó, galera, troca de tiro, vai.
tem essa pegada, tá no posto, vou pra posto, tá no posto. Não tem que pegar nada. Opa, tem um carro aqui, ó. Vai vir pra cá, ó, ó. Lá. Acabou a bala, acabou a bala. Vai, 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 vai. Os caras na Paraty lá. Vai, filho, sai daí. Tinha um polícia aqui, né? Não sei, vamos cortar lá para ti. Aqui, ó, era só um só. Vê se eu comparso. Deve estar o corpo dele aqui. Tinha mais nada fora a arma, né, que eu já perdi. Deixa eu ver se tá em ML aqui. Assistance required in Strawberry. Vou tentar verificar o... verificar o veículo. Paratizinha. Target vehicle license plate. 21 Ocean Queen Henry 430. Target is 10-4. Bonito, hein? Tá, com boné. Esse cara é maluco, mano. Deixa eu listar um lixo aqui. Flatbed, assistance required in Strawberry. Cara, aqui é um seguinte, velho. Deixa eu ligar o farol da viatura. Ah, mano, tá ali, ó. Tenta socorrer, tenta socorrer. Ambulance, assistance required in Strawberry. Bora, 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 bora. Vê se os caras bateram na bomba. Skin que samu do Cobrax também, ó. Rapaz, o cara é bom, hein? Opa! Beleza, vamos levar ele na maca. Moron! Dumbass! Maravilha! Asshole! Essa aqui não, já pode chamar essa velha que é um do IML. Eu não vou tentar ficar. Assistance required in Strawberry. Samoa? There it is! Garantir que eles não vão conseguir fazer nada, né? Think I'm gonna be sick. É, morto. É a hora da... o cara tá olhando a hora da morte. You got that right. Right, thank you. What's really depressing?
quem ele tá chegando. Levou o cara do Miele, mano. Beleza, ó. Da hora. E bom, galera, assim nós vamos finalizando o vídeo. Espero que vocês tenham curtido. Se inscreva no canal e se inscreva no canal. É nóis, galera. Valeu, falou, abraços e.